Olá, gratidão por ter você aqui conosco. Trago um conselho revelador dos seus ancestrais. Se você está se sentindo perdido e confuso em relação ao seu futuro, saiba que não está sozinho. Muitas pessoas passam por momentos de incerteza em suas vidas e pode ser difícil saber qual caminho seguir. A primeira coisa que você deve fazer é dar um passo para trás e avaliar a situação de forma clara e objetiva. Pergunte-se o que realmente o faz feliz. Mas não se preocupe, se não encontrar uma resposta imediata. O processo de descoberta pode levar tempo e requerer paciência. É importante lembrar que não há nada de errado em tentar coisas novas e experimentar diferentes caminhos. Cada experiência pode nos ensinar algo valioso. Lembre-se também de não se comparar com os outros. Cada pessoa tem um caminho único, e suas próprias realizações. O que funciona para os outros pode não funcionar para você, e isso é perfeitamente normal. Se você ainda está lutando para encontrar um caminho, coloque sua mente no lugar acenda sua vela. E peça proteção, peça aos guias de luz caminho, e que ele lhe mostre o que será bom ou não para você. Não se esqueça que os seus ancestrais sempre irá te encaminhar, só você começar a prestar atenção aos sinais. Abraços de luz, e fique com Deus até o próximo vídeo.